Ele já vendeu 2 milhões de discos. O astro da nova geração, Eduardo Costa. Já vendeu picolé. Trabalhou em sacolão, floriculturas. Já foi office boy e por aí vai. Eduardo, chega mais, Eduardo Costa! Eduardo Costa! Depois de 23 anos, o cara é um fenômeno. Eduardo Costa! Perguntando se você já pensou em gravar com a Joelma. Nossa, demais da conta. Eu sou muito fã da Joelma. Aliás, sabia que um dos melhores discos que eu já ouvi na minha vida é um disco romântico da banda Calypso? Um disco romântico acústico. Eu acho que chama Calypso Acústico. É um dos melhores discos que eu já ouvi da banda Calypso. Não, é o melhor pra mim. Eu já ouvi muito esse disco, tá? Eu acho que chama Calypso Acústico. É que a Joel não me dá moral. O pessoal tá todo mundo falando sobre o Nath então, na Castelo. Ah, o navio? Vocês estão vendo agora, antes de ontem, que vai ter o navio, estou muito satisfeito, muito feliz. Vai ser a primeira vez que eu vou entrar dentro do navio. Pensa num homem que tem medo de navio, esse homem sou eu, mas eu acho que eu não vou perder o medo quando chegar lá. E eu mais aquela Ana Castela, vamos cantar com força. Impressionado quando disse que eu tive. Porque saber que depois de tantos anos, né? Nos últimos 7 anos, eu estou entre os 5 artistas mais tocados das plataformas digitais. Para mim é uma notícia maravilhosa. Não tem como agradecer, não. Eu estou em estado de êxtase, né? E assim, vocês podem ter certeza de uma coisa, isso aí não me deixa vaidoso em nada. Eu vou fazer mais música, eu vou fazer música pra caralho pra vocês, tá, gente? Ah, quando alguém, às vezes, Eduardo, não canta muito bem, assim, eu nunca discordei, não. É o gosto, é como o cara que tá usando uma camisa, a outra pessoa chega e fala, essa camisa sua não é bonita. Então, mas quem comprou fui eu, né? Quem tá usando sou eu, né? É bonita pra mim. Que eu acho que é isso, né? Eu nunca me senti triste por uma pessoa não gostar das minhas músicas, não. Já me senti triste por uma pessoa não gostar de mim. Às vezes até sem me conhecer, falava um monte de coisa, tipo, né? Sem, falando da minha pessoa, sem ter um pico de contato comigo. Aí eu ficava chateado, mas da minha música não, nunca fui ligado nisso não. Pra mim, se a pessoa não gosta da minha música, tudo bem. Igual às vezes eu chego em algum lugar, muitos lugares do Brasil, às vezes tem gente que não me conhece, não sabe quem é Eduardo Costa. Eu não quero ser aquele cara, eu sou famoso. Não, cara. Eu fico feliz, pra te falar a verdade, cara. Quando alguém não me conhece, eu acho bom pra caramba, porque significa que eu ainda tenho muito pra apresentar, né? Eu tenho muito pra conquistar ainda, entendeu? Se todo mundo me conhecer, significa que eu já cheguei. Assim. Então, quando eu vejo alguém que não me conhece, eu falo, ainda tem que trabalhar um pouquinho mais. Né? Então, eu não tenho muito essa vaidade. Hoje em dia, graças a Deus, é muito raro o lugar que eu vou, né? Show, né? Graças a Deus, você pega meus shows. Shows nossos, né? Quando eu falo, nossa, porque o show não é meu, né? A minha banda, minha equipe faz parte do meu show, né? Eu sou 50% do meu show, né? E a minha banda, os outros 50%. E o público é um show separado, né? Porque o público é que faz o grande show, o grande espetáculo é o público. Então, sem o público não existe show. Por isso que eu sou contra artista medido, entendeu? E se ninguém for no show dele, não existe artista, acabou, né? E aí eu não tenho muito isso, não. Tipo, o meu negócio é chegar lá, graças a Deus, todo show é lotado. Gente, todo show é empapuçado de gente. Se não tiver empapuçado também, não tem problema. Eu vou fazer do mesmo jeito, com o mesmo amor, com o mesmo carinho. Não, eu canto, né, por amor, na música. Então, não vou
vou ficar ali, ai, tipo, lamentando. São percalços que você tem durante a carreira. Não adianta você ficar tentando achar explicação. Assim, hoje tem público, hoje não tem, amanhã pode ter. E assim a vida vai levando. Não adianta você querer achar que todo mundo te conhece, que você é o conhecido. Ah, não, né? Essas vaidades é que põem o cara numa situação difícil. Né? Eu amo a minha carreira, eu amo as minhas músicas, eu amo meu público e vou tentar conquistá-los um dia após o outro. De qualquer maneira, eu quero agradecer vocês demais. Né? A notícia que eu tive hoje foi uma notícia muito boa. Eu jamais esperei, né? Depois de 20 anos de carreira, né? Eu conto 20 anos, porque eu comecei minha carreira bem antes, comecei a tocar em bar, com 15 anos, mas eu conto de quando eu me tornei um artista profissional pra cá, né? E eu comecei a minha carreira em 2004, de forma profissional. E de lá pra cá, já são 20 anos, completou esse ano, no mês de março. E depois de um tempo desse, eu tenho uma notícia dessa que eu tive hoje, está entre os cinco artistas mais ouvidos do Brasil nas plataformas. Para mim é um momento de muita honra, de muita alegria. E mais uma vez, eu vou agradecer a Deus, né, pela oportunidade, porque a Deus é quem me capacita. E agradecer vocês, meus fãs, que me apoiam, que gostam daquilo que eu faço, que gostam da minha carreira. Eu nunca fui um artista que me curvei ao mercado, eu nunca quis cantar músicas, essa música nova, essa nova música sertaneja, não que eu não goste, tá? É porque eu não sou um bom ouvinte dessa música. Não sou bom para ouvir essa música não faz parte do repertório que eu escuto, sabe? Mas não é porque eu não gosto, é porque não é o tipo de música que eu ouço, sabe? Eu gosto de uma música bem tocada, mas bem elaborada, com bons arranjadores, sabe? Não estou falando que os arranjadores é ruim, tá? Pelo amor de Deus, né? Os caras fazem um arranjo para esse tipo de música, né? Então, eu gosto muito daquela música que tinha aqueles arranjos de cordas e violões, de execuções bem executadas, quando se gravava dentro do disco, né, com orquestra filarmônica ali, e né, os meus discos todos foram gravados com orquestra, né? Até 2011, gravado com orquestra. Então, assim, para mim é muito gratificante saber que vem essa molecada fazendo esse trabalho bonito que eles fazem. E mais uma vez eu volto a repetir, não é que eu não gosto da música, não é uma música que combina comigo, com o meu jeito de cantar. Então eu nunca levei a minha música por esse lado. Né? Quando começou a surgir essa música, todo mundo falava, se você não canta essas músicas, você vai sair da. A sua carreira vai sair do mercado. Eu falo, mas não, cara. Eu não vou ficar muito preocupado com isso, não. Eu acho que eu tenho que fazer o que eu sei fazer, o que eu gosto de fazer. Não adianta nada eu querer fazer uma música. Uma música novidade que não tem a ver comigo, que eu vou estar mentindo para as pessoas que gostam de mim. Eu vou estar mentindo, que eu não vou estar agradando aquilo que eu fiz. Eu não vou estar ali de coração, não vou estar doando melhor de mim. Eu vou estar pensando em dinheiro, coisa, eu nunca quis fazer música pensando nisso. Então, acabei sendo um cara totalmente fora da casinha quando se desrespeita a música, né? Minha música tem. Né? Mesmo os artistas que falavam mal, que criticavam, todos eles viraram cantores de música universitária. Todos eles. Mesmo os que se criticavam, entrou para esse mercado. Mas eu, graças a Deus, eu me segurei bastante, tomei muita pancada. Mas o resultado está aí, a galera está me ouvindo, está gostando daquilo que eu faço. Eu sou muito grato a vocês. Quero mandar aqui um beijo ao Cauê, lá do Conselho de Sertanejo, pelo grande trabalho que ele faz, aos meninos que lá, e parceiros, todos os Instagrams, o Conselho Sertanejo que está junto com a gente, que sempre né, recebe a gente com tanto carinho, com tanto amor. Eu não tenho como agradecer vocês por toda a oportunidade que vocês me dão. Mais uma vez eu volto a dizer que existe uma equipe por trás de mim que trabalha comigo,
faço tudo isso acontecer, né? Agradeço primeiro a Deus, abaixo de Deus, eu agradeço a todos que contribuem de alguma forma, principalmente a Thaís, né? Que está comigo 24 horas por dia, o Norma, o Marrom, o Romário, todas essas pessoas que cuidam do meu trabalho como se fosse eu, sabe? A gente só tem que agradecer a minha equipe, todos que trabalham com a gente, a equipe de estrada, né, que se arriscam aí, cortando o Brasil dentro do ônibus, na carreta, tem que chegar no show ali na cidade, já tem que montar aquele tanto de equipamento, o show acontecer, sabe, bom relógio. Então, só tem que agradecer a todos que trabalham comigo. Eu não sou um cara que trabalha sozinho, existe uma leva de pessoas que trabalham comigo e que dão o melhor deles, assim como eu dou. Então, assim, esse mérito não é meu, é de todos, especialmente a Thaís, que em alguns dias teve um problema, né? Descobriu um câncer aí, um câncer de mama, ficou assustada, todos nós ficamos, achei que ela ia morrer. Ficou até a hora que eu torci para ver se ela ia falar mais do que eu. Eu tô brincando, gente, eu não deixava morrer, não. Se ela morrer, eu mato ela. Não vou morrer, não. Graças a Deus, cuidamos dela, cuidando do psicológico, cuidando da saúde. Da força dela, e ela está aí firme e forte. Eu voltou a trabalhar, um pouco incompetente, mas é o jeito mesmo dela, né? Estou brincando, gente, estou no pente da piada. A Isa é maravilhosa, graças a Deus. Se não fosse ela, eu estava bem. Né? Eu amo essa menina com todas as forças do meu coração, todas as forças. Assim. E é isso, gente. Quero desejar para vocês uma semana maravilhosa. Quero dizer vocês. Mais uma vez, convidar vocês para ir lá no meu canal no YouTube, para vocês entrarem lá, se inscreverem no canal, deixar um like, deixar um comentário e compartilhar com os amigos. É a única coisa que eu peço para vocês. Eu não peço mais nada a não ser isso. Eu fico muito feliz se vocês puderem fazer isso, porque quando vocês fazem isso, o YouTube entende que as minhas músicas estão tendo mais relevância e entrega melhor meu trabalho, sabe? Então, se vocês puderem fazer isso por mim, se inscreverem no meu canal, deixar o seu botão de like e deixar seu comentário, eu vou ficar muito feliz, tá? E assim nós vamos fazer música toda semana, pode ter certeza. Se não enjoar de ver minha cara por aqui, porque eu tenho muito trabalho para entregar para vocês daqui até no final do ano, se Deus quiser, maior poder que eu, tá? Que o Eterno dê para vocês muita saúde, muita paz, muito amor, e que vocês possam ter dias maravilhosos com Deus regendo aí a vida de vocês. Eu amo vocês e sou muito grato por tudo que vocês fazem por mim. Obrigado, uma ótima semana, uma semana espetacular, e que nós possamos estar juntos em outras lives, que eu possa estar com a voz melhor para poder cantar melhor para vocês. Eu amo vocês. A saudade no meu. Se você sente fome de mim, e se você sente sede de mim, eu ainda vivo aqui. Vai quebrar a cara, conhecer.